Agora foi, viu? Alô, som 2 testando. O fone fica melhor, né? Alô, som 1, 2, teste. Beleza. E aí, turma? Deixa eu terminar de carregar o outro celular aqui. Passo o carregador pra esse. Bom, eu tô. Deixa eu ligar aqui o bicho que faz vento. O calor já tá grande, 10 horas da manhã. Tem bom não. Na verdade, eu não vou ficar na minha conta hoje. Eu vou pra conta do meu filho e pra minha conta secundária. É, eu criei uma conta secundária já tem um tempinho já. Nela lá eu vou tentar fazer o Icon. Na do meu filho eu tô terminando o Kimish. Não dá pra fazer o Icon na do meu filho. Mas a priori esse aqui é o elenco, né? A gente tirou um único tote só. Mas pra quem não tirou nenhum, né? E injetou bastante FIFA Point. Eu não coloquei nada de FIFA Point. Fiz uma melhoria daquelas 3 ouro 77 mais. E a Pope veio, né? Muito boa, por sinal, né? Fiz a dabinha também 5-5. Uma trivelinha bugada. É, o time tá assim, galera, por conta do entrosamento só, tá? Mas eu não vou dizer toda a vida, mas sempre que começar o jogo, as reservas sempre vão ser essas duas aqui de luxo, toda a vida. Entendeu? A Pope entra no lugar do Adama. Talvez o Adama vai pro lugar do rapaz aqui, do Futre. O Futre é bom também, mas sei não, mano. E o Boga entra no lugar do Jota. Entendeu? Esses três aqui por enquanto. Tem muita coisa de empréstimo. Eu queria muito filtrar. É, infelizmente a gente perdeu o Maldini. Não dá mais tempo de eu fazer. O Maldinudo. 1 milhão e 200 mil, né, mano? Vai fazer o quê, né? Botei o Gullit pra zaga. E tô esperando aí também que possivelmente a gente vai ter uma evolução de RTTK. Então o que que eu vou fazer? Eu vou evoluir o Kalulu. O Kalulu é meu. É inegociável. Uma carta top. Eu já jogo com ele acho que desde o começo do FIFA. Tá aqui com sombra aqui, ó. É, não tem tantos jogos porque a gente fez muito objetivo, né? Eu não jogo muito online, então. O Kalulu, ele é uma excelente carta. E provavelmente vai ter essa evolução pra ele, né? RTTK, né? Se tiver, mano. É assim, é muito louco, porque vamos supor que o Mila chega na final, né? A Champions, né? E aí? Como é que vai ficar, né? Mas eu sei que, pelo menos lá no onde eu vi, lá no Insta, no Instagram do Aparazin, ó, Aparazin, ele ia pra 89. Mas eu acho que pode ser só ilustração mesmo. Bom, o importante é que provavelmente rola essa evolução hoje. O chato das evoluções é que ultimamente tá tendo muita evolução paga, né? As únicas que não são pagas são essas aqui de fundação, né? A dos Icons tá 200 mil. Eu não indico ninguém fazer. Só se você tiver muita grana e tiver com tempo para fazer também. Que demora, viu? Demora, paralelo. Isso aqui já vai expirar em 8 dias. E muitas evoluções também não são para todos os Icons, né? Você vê essa do Balak aqui, ó. Só dá certo com alguns, ó. Essa do Puyol. Eu tenho um Icon que só aqui, viu? Mas nenhum é elegível. Aí tem essa idealista do Totti, que é 100 mil moedas. Você pode pegar aqui qualquer um desse aqui. E upar, ó. Vai pra 88. Ainda fica com o negócio do gato aqui, viu? Tem muita carta top, galera, pra fazer isso aqui. Mas é como eu tô dizendo.
Evolução paga, mano, é aquele negócio, né? Você tem que ter tempo para fazer, porque se você não tiver tempo, você vai perder o dinheiro. Essa herói heroína, As Sombras do Tote, também tem alguns. Como é que fica a cartinha do Felipe aqui, ó? Vai para 90, ó. Mas é aquele negócio, né? É 75 mil. 75 mil, parceiro. Ela vai sempre tá liberando agora essas evoluções, mas a maioria delas paga, né? Essa aqui do. A Caporô, né? Vamos botar aqui, procurar um cara aqui que tem. Eu sempre olho pelo ritmo, sabe, galera? Ó. 88 com 2 playstyle plus. Então sempre vai ter uma evolução top pra você fazer, só que você vai ter que ter grana. As mais tops tem que ter grana. Ó, eu tenho o Kine aqui, ó, pra evoluir. Se eu quiser, mas eu vou ter que pagar, ó. E vai pra 89. Com dois playstyle plus muito bons. Eu arrisco até dizer que eu faria esse aqui, tá? Que esse cara é muito roubado. Mas é 100 mil moedas. Aí eu vou dizer um negócio pra você aqui que eu nunca tinha dito antes, né? Essa live vai ficar gravada pra rede vizinha. Não vou dizer o nome. Porque se disser, eu acho que não vai ficar com voz. Então eu vou dizer pra vocês aqui como é que funciona. Nesse caso. Olha que faz tempo, viu? Faz tempo que nós joga isso aqui. Vale a pena você colocar os FIFA Points. Porque no caso aqui eu não tenho dinheiro. Eu não tenho dinheiro, então ele nem vai. Ah, tem que segurar. 500 FIFA Points. No momento não tem FC Points suficientes para desbloquear a evolução selecionada. Deseja comprar? Sim, vamos lá. Quanto saía uma evolução dessa aqui? 27,90. Explicado para vocês aí? Então, assim, vai de vocês injetar quase R$ 30 num jogo quebrado. Eu vou ser bem sincero. Se eu tivesse, agora eu injetaria. Por quê? Fala, Fabiano. Salve, meu querido. Como é que você tá? Bom dia, tudo bem? Você veio lá da rede vizinha? Então pode falar o nome, mano. Senão fica sem som a live. Você viu lá? Eu mandei agora lá. Chamada de live. Então, assim. Eu, pela primeira vez, diria para vocês que vale a pena. Eu não vou colocar porque eu não vou fazer essa evolução. Eu tenho muito atacante. Mas para fazer evolução, vale a pena comprar o FIFA Point. Para fazer evolução. Para abrir pacote, jamais. Jamais. Então tá aí. Olha que eu sempre fui um cara que defendi não usar, né? FIFA Point, né? Mas para abrir pack. Continuo defendendo. Não usem para abrir pack. Esse aqui. Me chamou a atenção. Eu nem tinha visto isso. Pode upar o fone, mas também é pago. Certo? Ele fica com o PlayStyle Plus. Tem esse aqui do Tamese também, que é 100 mil. Vamos ver como é que ficaria esse muro. Dois PlayStyle Plus. Mas é 100 mil também. Ou 500 FIFA Points. Assim, tem muita carta top, mano. Você tem como base o Footbin, certo? Aí eu tenho um Kine aqui para evoluir, se eu quiser. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Porque essa carta do Kine, ela tem esse Playstyle Plus. Artilharia. Cavadinha. Ah, ele continuaria com a cavadinha. E ganharia o controle de bola. Domínio. Ela ia continuar 4-4. Olha que eu nem usei skin, viu? Temos aqui também a evolução para ifs. Essa é paga.
Não, essa não é paga, tá? Essa aqui eu achei interessante, imóvel aqui, ó. Mas imóvel é uma carta que tá ultrapassada, né? Aí ele ganharia também um Playstyle Plus, né? Que é o testada firme, né? Muito boa essa Playstyle Plus, muito boa. Essa é gratuita, tá? Essa é gratuita. É, você vai precisar jogar quatro partidas, mais três dá sete, mais três dá 10. São 10 partidas para pegar essa evolução, tá? Pô, por que você não faz o Talisca? Porque eu já tenho 88. Essa aqui vai ficar só 87. Ah, mas vai ficar com Playstyle Plus. Se eu não me engano, a minha também tem um Playstyle Plus. Promessa de zagueiro Totti. Também não paga, tá? Você pode upar, vamos supor aqui, o Sérgio Ramos. Ó, vai pra 87 com cercar, hein? Eu arrisco dizer que ficaria top. Ele voltou pra La Liga. Tá no Sevilla, né? Esse cercar, se eu não me engano, quem tem é o Kondé, mano. Cara, é roubado a carta. Ficaria top, viu? Ele já tem atestada firme. Até a interceptação. E é xerife. E tem a disputa aérea, né? Lembrando, galera, que essas evoluções aqui são as gratuitas, tá? Só que você tem que jogar os jogos. Aqui ele começa com quatro partidas, depois mais três, depois mais duas. Dá 9 partidas ao todo. Deixa eu ver se é tudo offline. Squad Battles. Rivals ou Champ? Aqui tem que jogar duas. Tem que vencer três de squad. Então aqui, mano, vai dar mais partida. Eu tenho que ver se... Eu nunca ganho rivals. Vou só jogar. Então pode botar mais duas partidas em cima aqui, viu? Você tem que jogar quatro no squad de vetas. Tem que vencer duas, beleza, que é fácil. Não pode sofrer gol. Aí depois tem que vencer três squad bets, jogar duas. Não, mano, você vai ter que jogar as duas do rivals. Ganhando ou perdendo, você vai ter que jogar as duas. E tem que vencer por 2 gols de diferença a outra. E a 3 você tem que jogar mais duas do rivals, mano. E vencer 2 de squad battle. Então são 2, 4, 6, 9, 10, 11, 12, 13 partidas, mano. Viu? Tem que ver sempre isso aí, galera. A galera pensa que é só pegar a cartinha, botar pra evoluir e se embora, não. E tem essa última aqui que é o craque do lado direito, né? Também é uma Evo. Também é uma Evo gratuita, tá? Mas não sobe muita coisa. Aumenta alguma coisa de físico, ritmo. Aumenta mais um de finta. E como é que ela fica no final? Vai ficar com 4. 4 de finta. O Baco. No caso do Baco, tá? Temos o Havertz aqui também. Mesmo jeito. Lembrando que a carta do Havertz, ela é meia, ponta direita e atacante. Ela não vira lateral esquerdo, que nem foi aquele que saiu de DME, tá? Então é isso, guys. Eu vou ser bem sincero, mano. Algumas evoluções, se você tem que ter tempo também, tá? Porque as evoluções elas expiram. Então, por isso que eu não fiz mais nenhuma. Para vocês verem aqui, eu tenho um Kanté evoluído. E tá aqui o Anderson Talisca. Eu falei que também tinha uma Playstyle Plus, que é do passe, né? Passe longo, né? É, ele entra jogando aqui para dar química, mas quem vem pro lugar dele é a Debinha. Eu posso botar elas duas no segundo tempo, duas de Super Sub. Tô indo pro trampo, já te chamo na par. Beleza, Calma, tamo junto. Eu vou ficar em live, acho que até meio-dia. Eu acho, não tenho certeza. Cuida da cabeça.
Cuida, Major. Tamo junto, meu parceiro. Aí que vista linda, mano. Cara, isso aí não tem dinheiro no mundo que pague. Daqui a pouco eu tô de carro também, se Deus quiser. Eu tô de olho nesse mob aí, viu? Por enquanto. Eu vou tirar a carta. Quando eu for tirar a carta de carro, eu quero dar uma voltinha nos bichinhos aí pra ver como é que ele é. Mas é nóis, papai. Tamo junto. Boa viagem aí. Vamos que vamos, hein? Qualquer coisa eu tô aqui na escuta, viu? Te cuida aí. Meu irmão viajou a trabalho. E é isso. Uns viajando, outros se desligando, outros procurando uma vida melhor. Outros se libertando. Foi mal, Y. Esse canteirinho aqui, mano, cê é louco. Ficou muito top. Agora eu penei. Assim, esse canteiro foi a Evo que eu acho que todo mundo era pra ter feito. Porque ficou muito top. Eu vou criar logo o grupo aqui, Clamário. Que eu vou lá pra conta do meu filho. Aí tu só entra no grupo. Beleza? Você está ouvindo ainda aí? Vou iniciar aqui o grupo. Vamos ver se o Júnior entra no grupo. De repente ele a fim de trocar uma ideia. Mandei aqui os convites. De repente. Aí eu vou lá pra contra meu filho. Aí eu entro aqui no grupo. Lá eu tô terminando o Kimish. Por que que eu tô terminando o Kimish lá? Vou já dizer pra vocês. Vocês vão ver assim que eu entrar na conta. Eu nem ia fazer mais. Em live, nem compartilhei. Eu tô em live, viu? Esqueci de compartilhar aí. Fui mal, pessoal. Tô tossindo pra caramba. Meu Deus do céu. Mostrar pra vocês aqui. Deixa eu entrar no grupo lá. Deixa eu tirar aqui o áudio. Vamos lá, agora vai. Então assim, por que que eu tô fazendo o Kimishi? Olha o porquê. Olha o porquê. A gente tirou de uma lapada só o Harry Kane. Monstro. Esse Harry Kane é monstro. E o Muziala.
Eu nem sei quanto é que esses malucos estão valendo agora. O Muzi ainda tá 300 e tanto ainda. Bora, Dieguito! Que vamos, meu querido. Ó, 300 e lascou isso aqui ainda. Muito boa essa carta. Tá louco. Muziala monstro. Aí eu fiz o rapazinho aqui, ó, o Wirtz. Que tem essa Playstyle Plus que eu sou fã, mano. O domínio. Quase não comete erros ao dominar a bola e faz a transição para a condução com muito mais rapidez e controle. Aí eu vou ter que fazer o nosso brother para colocar ou na volância aqui, mudar a formação, né? Ou botar na lateral direito. Beleza? Deixa eu voltar um pouquinho para cá. É isso. Já temos também o Dembélé, que com certeza vai upar. Dembélé é meu, tirei na conta do meu filho. Esses dois aqui eu tô vendo se eu ainda jogo com eles para poder fazer os objetivos, que eu acho que nem dá mais tempo. E aí, por conta disso, eu tô terminando o DME do Kimicho. Falta dois ainda. Porque, mano, se essa carta upar só para 92. Ela já vai ficar absurda. E ela já tem dois Playstyle Plus, tá? Eu acho que ela vai ter três, né? Se o Baia chegar a ganhar. Eu tenho um passe guiado. E eu tenho um passe longo. E eu praticamente não gastei nada. Eu já fiz os dois maiores elencos. E aí eu tenho uns totes pra fazer o resto. Tava vendo só aqui que eu acho que eu vou ter que comprar duas cartas 86, mano. E as cartas 86 não tão baratas. Aí eu tô pensando em fazer o elenco 84 e deixar 86 por último. Só que foi assim que eu perdi o Maldini, né? Porque eu vou ver aqui se não tem mais a necessidade de eu ficar nem com o Haaland. E o outro lá, acho que é o menino, né? 85 ou 87 também? Nem sei. Ah, e a gente tirou o Donnarumma ontem na melhoria. Na melhoria não, no. Como é o nome? No pack de. Esqueci o nome agora, mano. Na prévia. Na prévia. Lembrei. A gente tirou ele na prévia. Abri a prévia e ele simplesmente veio. Eu tenho até como provar aqui. Eu acho que dá para mostrar para vocês. Vou ver se dá. Não sei se vai aparecer. Tô quase abandonando o jogo, já fiz de tudo e meus jogadores não se mexem. Eu tava assim, Dieguito, nos últimos jogos que eu joguei. Eu acho que é só por enquanto, depois melhora ou piora mais, né? Eu não sei nem o que que eu digo, mano. Tem um bocado de gente que tá abandonando, né? Mas não foi nem por conta disso aí, não, foi por conta do mestre lá. Do bug do mestre, né? Sim, deixa eu ver aqui quanto tempo ainda falta aqui e se dá pra fazer ainda alguma coisa. FC Pro. Isso aqui esquece, tá, mano? Pra mim não veio nada disso aqui não. Bugou foi tudo. Ao vivo. Isso aqui eu também não tô fazendo, esses DME. Eu achei mó pai a recompensa. Não vem nada. Ó, objetivo bônus. Jogo uma partida só, 18 horas. Eu nem tava sabendo desse bônus aqui. Tem que jogar uma. Se eu não me engano, já acabou, viu? Mas acho que tá em Marcos.
Faltam 10 dias pro Haaland. 10 dias. Só que eu ainda teria que jogar. Só 48 partidas, mano. Aqui só daria certo se eu jogasse com alguém. Tipo, entrasse e a pessoa quitasse. Entrasse a pessoa quitasse. Aí acho que contaram. Contava, né? O Clamado tá chegando aí, eu vou ver se dá pra fazer isso aí com ele. Aí o Haaland e da UEFA também, ó. Falta 9 dias. Que é só pra pegar os packs. Falta 38. No caso aqui. Eu tenho que marcar. Eu tenho que marcar um gol. Os caras não precisam estar comigo. Então, eu acho que só no do Haaland que eu tenho que marcar. Com o Haaland. É. Marcando um gol com o Haaland e estando com o menino lá, dá certo. Entendeu? É chato porque eu tenho que começar com eles. Porque eu tava vendo o preço das cartas 86. E tá tudo caro, mano. Tá tudo caro. Aí, pessoal, só um instante aí. Vocês estão me ouvindo aí? Alô, som, dois, testando. Pronto, tá ok. Ninguém te mandou aqui aí? Rapaz, o pior é que só na WL. Sempre desconecte. Uma coisa que eles deviam fazer igual o eFootball, quando o cara sai da partida da vitória. É aquele negócio, Tiguito. Eu já não jogo WL por conta disso aí, né? Além de ser roubado demais, os caras automaticamente tão um pouco se lixando, mano. A real é essa. Então, assim, os 86 tá muito caro, mano, pra comprar. 86 tá muito caro pra comprar e eu posso tentar a sorte com o menino aí, né? Pra abrir os packs, né? Bons e baratos aqui, ó. Ontem à noite tava horrível. Ó, tá 11.300 o Arnold. Só que você não acha. Entendeu? Ó. De madrugada não tá rachando. 11.300, certo? Ou tá 12. Não tenha. Aí eu não sei se tá bugado. Aí, ó. 12.250. 12 mil, se eu pego. Pego não. 12.500, 12.750, 13 mil, ó. 13.200. Eita, lasqueiro. Os autobaia adoram isso aí, viu? Os autobaia chegam aí mamando.
Ai, que saudade do Alto Baia. Não tem, mano, ó. Parece aqui é acolá, mas Alto Baia leva tudo. Não dá pra pagar. Lá tu vai pegar tudo. Pô, o lugar foi bom de sniper, viu? Mesmo com o outro bairro rolando. Eu acho que no controle do PS4 ele snipava mais rápido. Mas não. O outro aqui é o Marres. Eu aperto o comando errado, mano. Isso que eu botei 15K, tá? Não tem, mano. Você bota até 20 mil, não tem. Tá o Araújo aqui pra ver. E aí, Rodrigo Lobo, beleza, meu querido? Salve, meu irmão. Como é que você tá? Tudo tranquilo? Veio lá do anúncio, foi que eu mandei? Da rede vizinha. Eu não posso falar o nome, senão fica sem som a live. Eu também tava ontem, 7/0, do nada. Quase não chega a 11. Pra você ver, né? E tu joga pra caramba. É Ronald Araújo o nome do maluco. Eu não sei, mano. É porque não tem nada no mercado, guys, ó. Os que aparecem já vai-se embora. É incrível. Nem adianta enlouquecer, não. Entendeu? É, adianta ficar doido, não. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou ver aqui o que que eu faço. Pra depois ir usando o resto da galera. Esse elenco é legal. Arrumando, mano. Esse esquema eu quis dizer. Joguei muito nessa daqui, né? E limpar meia. Aí não vai ter mais espaço pro rapaz. Aqui já vai dar espaço pra esse. E por incrível que pareça, mano, o Suker tá assumindo a porra toda, viu? Aqui, o Donnarumma aqui, galera, negociável. Tirei ontem no negócio. Tava até pensando em vender agora, mas vai que ele upa pra 90, né? 92, 91. Aí a gente vende, né? É uma forragem. Acho que vou deixar assim, hein? Assim fica melhor, hein? A 30. E aí o Kimmich vindo, eu vou colocar ele na lateral direita. Depois é que eu altero, tirando um dos dois aqui, que sempre cansa, né? Del Piero é monstro, mas
Não aguenta o jogo todo não, viu? É que pareça. Só ver aqui o tática personalizada. Eu peguei um. Ah, eu tô tocando clamar, na verdade. Eu ainda tenho mais de 40 pacotes para abrir, sério? Mas no Xbox ou no PS4? Vai esperar o quê hoje? Outro evento, Futuristas? Beleza. Caneta. Vai ter cinco. Terminado, vai ser assinado. Quarenta. Faltando só três, até só dois e um, beleza. Instruções. Meus rapazes aqui. O it's alta média. E ela é média, média. Tá o Wits de primeiro, né? Vou sair aqui e volto já. Um cliente aqui, beleza. Tamo junto. Então. Cara na defesa. Só isso. E mais nada. Aí eu vou ter que botar essas duas bombas aqui. Fazer um gol com essa bomba. Deixar isso aqui só até ele fazer o gol. Depois eu troco. É o jeito. Eu vou no squad battle lá que é mais rápido. É mais rápido. Ah! Eu vou na hora do almoço pra ir. Ajeitar só o almoço daqui aqui aí desse pra ir. O que é o almoço aí hoje? Não é que é porque quer correr pra lá, ficar com ela. A hora que eu tenho pra desopilar é agora, mano. Parte da tarde o bicho pega. Hoje tarde eu tenho que ir dar vacina no meu filho e tenho que ir lá no meu trabalho. Aí à noite hoje eu acho que eu ainda faço um. Um bicozinho por fora.
Aproveitar esses 500 XP, né? A balada é na EA Sports. Uma noite estrelada. Esperamos um grande jogo. Divirta-se. Eu sou o Gustavo Villani. Ao meu lado na cabine, o comentarista Caio Ribeiro. Hoje tem Squad Battles chegando com tudo na EA TV. É Queens contra Fish and Chips. Vamos ter que esperar para ver qual a postura dos times em campo, mas eu acho que o jogo vai ser legal. Haaland, a chance! Na trave, olha só, tá viva! Defesaça do goleiro! É isso que eu perdi. Cobrou na área. Faltou direção no toque de cabeça, sem perigo. Tiro de meta. É assim que o Queens começa o jogo. Olho na tela. Donnarumma no gol. Bob Moore entra jogando com Van Dijk na defesa. E Haaland fecha a escalação no comando do ataque. E com vocês, a escalação do Fish and Chips. Olho na tela. Bateu Haaland. É, agora ele fez um gol bonito, né? Meu Deus. Jogo parado para substituição. Não, o Bob Mood tem um gatinho, tá? Só pra ficar. Vou tacar a bola, meu Deus. Corta a defesa para o ataque. Haha! Zucker bateu. Suker! Tá direto para fora, para alívio da Que defesa, suker! Caio. E foi um Vai lance começar a gameplay, bonito, a galera pega o Vilani. beco, né? Arriscou de voleio e pegou bem. Pena que ela acabou saindo. Boa interceptação. Tava de olho ligado. Ei, mas tá esquisita a gameplay A mesmo, né? batida do Kane. É Carimba a normal o vídeo aqui. defesa. Tá no squad beta, tá Bola esquisita a gameplay, meu. O atrás. negócio Não tá pode lento, feio. perder. Pega o goleiro. Escanteio. Tá na área. Pra fora. A cabeçada passa Zuri. Quase, quase, Caioba. Pegou firme, de cabeça, tirou tinta do travessão. Rouba limpo para acabar com a festa. Bola pro Kane. Ai, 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 pode ser agora. Algo do suco aí, ó. Não sei se foi de trivela, mas. Esses caras é barato, mano. Esses icons barato. Dois gols, a diferença. Dá pra fazer, é bom fazer, mano. Tem um dois barato aí. Toma, toma posse no campo Olha o inimigo. Dembele aí. Defende Dembele o também é zica. goleiro. Esses caras é barato, é bom o cara sempre tá fazendo, porque você nunca sabe, né, mano? Comigo dá sempre certo. Cobrou na área. Sobre o Olha o travessão. Muria. Quase que o Toque Muri de faz, ó. cabeça com perigo. A estatística do jogo não mente, Villani. Estão criando ótimas jogadas, chegando com perigo e finalizando bem. Essa grande vantagem no placar é mais do que justa. Aí a chapa esquenta! Que é isso? Eu chutei torto, Bateu velho. mal! Foi eu, viu? Tava de frente pro gol, era ele, a bola, o goleiro e o gol. Eu mandei o um Que convite lá, tu não coisa! apareceu não pra tu? Quis tirar do goleiro e acabou sendo É que eu muito tô na conta do infeliz meu na filho agora, não tem como eu finalização. convidar não. Não sei que tu consiga entrar. Tu tem ele como amigo aí? Bem, Tu é retoma o único sem amigo dele? falta. Já tá vendo contigo aí pra ver contigo aí pra ver se dá pra fazer isso aqui rápido. Do Haaland aqui, do menino aqui. Nos amistosos. A condição não era boa. Impedimento marcado. Só fazer o gol com o Haaland tu que tá. Toca, entrega a bola de presente. É agora para fazer. Defendeu O goleiro é de bronze sensacional o pegando tudo. goleiro Caio. Leu muito
bem a jogada e fechou o gol. Isola, arrepia a bola dali. Foi o Suco que tomou, Suco? Foi ele mesmo. Bateu o Suco! Ó, ia fazer de novo. Tá limpo ainda. Parou, o que ele fez? Impedimento pedido. Justinho marcado, Caioba. Lance complicado para a arbitragem, que mostrou personalidade. Anulou corretamente. Del Piero. Dá para partir da lateral. Bola pro Harry Kane. Ui! Golaço. De voleio sensacional. Chicotada na cara dela. É um monstro. Recomeça a partida. Grande vitória do Queens até aqui. Abrindo 3 gols de margem no placar. O árbitro não consegui entrar, Clamara. Assim que eu terminar aqui, eu vou na minha conta e te convido de novo. Atenção, bola enfiada. Gol! O chute do Suco é muito bom, cara. Chocolate, eles não param. Deu certo, Amaro. Começa a etapa final. Por enquanto vai dando Queens, encaminhando a vitória. Suker tem espaço pelo lado do campo. Se tu quiser, eu levo a linguiça de frango aqui já pronta. Só faço assar na airfry e levo. Sem perigo. O lance parecia bom, mas o cruzamento acaba com o goleiro. Dividida precisa. Fica com ela. Aí assa as coxinhas também. Tem opção de passe. Bola cruzada. Ó o gol. Dembélé. É isso, Dembélé. Desceu pra fora. Amor de Deus. Longe do gol. Mata de vergonha. Carta de 700k. Esse mano, foi Del Piero, Bob Moura e o Suker. Que nem sem palavras, né? Foi Harry Kane. Oh, foi o massacre. Del Piero nas costas para correr. Pega o goleiro. Bob Moura. O jogo tá e parado, o David Suker, né? Placa, temos substituição. 3 icons baratinho, mano. Fazendo só com as forragens. Dembélé, cobrou, quero ver. Sei nem se eles estão disponíveis ainda. Ó, o Suker tem um foguete, ó. Ele toma a bola todo mundo. Corta o passe, bola recuperada. Eu quero tirar esse de Lorenzo, mano, porque ele é muito ruim, velho. Ele era bom, mas ficou ruim. Bola enfiada, olha só. Pra fora, nossa. Isso não foi uma cavadinha, foi uma retroescavadeira, Caio. Exatamente, Guga. Tentou fazer o golaço. Fresquinho. E pagou, mico. William José. Retoma a marcação, bem na bola. O menino tá caro, né? O Van Dijk, né? Eu tive a sorte de tirar ele na conta do meu filho. Atenção, boa bola enfiada. A trivela. Defendeu, fecha o gol do mano a mano. Mas, cara, quem tiver dinheiro, mano, esquece qualquer zagueiro. Até o próprio Maldini que eu perdi aí. Van Dijk é melhor do que ele, mano. Olha o Muri. O Muri chutando é uma tristeza. Sobre o travessão.
O muro chutando é uma tristeza, viu? Perde a bola, ela sai, fica com o arremesso. A posse volta para eles. Que metida de bola! Bola nas costas da zaga. Mostra. Goleada! Para perder a conta. O corte é bem feito. Bola pro quem? Não é. Não entra, não entra no cantinho. Ela passou perto demais. Jogo parado para a substituição. Trinta minutos. Teremos mais 15 pelo menos com bola rolando. É agora para fazer. Gol! Bigode na conta dele, hat-trick é dele. Nossa! EA Sports, it's in the game. Gastando inglês. Harry Kane passa da marcação. Na bola, bote preciso na área. Vai acabar daqui a pouquinho. Vitória diante da galera folgada, Caio. Que show em campo, Vilani. Eu destaco o principal. Chegou, que bolão. Gol! Vamos dar uma olhada nesse replay? Olha que lindo passe, que enfiada o de bola entre bem a também. Zaga. E aí, cara a cara, não teve medo de arriscar um chute mais forte. E foi muito feliz. Bateu bem na bola. Tic-tac, tic-tac. O relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. E recuperou no ataque. Chega a marcação, chute bloqueado. Davor Suker. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Tá na cara do gol. Salva o goleirão no mano a mano. Pode contar como gol aí pro goleirão. Não. Vilani. Todo mundo é muito forte. É meio quilo só de coxinha da asa e meio quilo de linguiça. Se der, beleza. Linguiça de frango, tá? Mas eu vou fazer aqui e levo. Que hora que é pra tá aí na hora do almoço? Amanhã almoça cedo, né? Ela vai comer o quê? Deixa eu de mim. Cobrou na área. A bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta. Jogo pra vibrar com a galera na arquibancada. Vencer em casa é sempre bom. Foram superiores em campo e souberam controlar bem o jogo. Realmente fizeram uma atuação muito consistente hoje. Eu tenho empuxo de moeda. Clamar, tá aí?
Aí ganhei o XP. 10 objetivos concluídos. Eu não tô jogando quase que de jeito nenhum na contra do meu filho, então tem muita coisa pra recuperar mesmo. Aqui é só o Tevez. Pra falar a verdade, mano, eu nem tenho esse tesão todo pra jogar com ele, não. Opa! Separou. Qual é a do menino do PHzinho que ganhou? É só a dele. O tio Isa. Tu consegue não entrar na do meu filho? Vou convidar meu filho pra topar. Não, pera aí, eu vou lá na minha conta e te convido de novo. Mas não vou mudar emblema não, mano. Nem nada não, porque... Assim... Tá melhor do que tá lá. Aí, ó, perudinha. Oxe, não tá adicionado não. É isso. É isso. Ativo bônus. Um de três jogador Totti por empréstimo. Agora vem só os melhor. Isso? Adivinha quem que eu vou pegar aí? Adivinha. Não sei nem dizer, né? Ah, se vier os caras aqui, show, viu? Vou já lá, Cromato, te convidar. Tem muito pack aqui que eu não resgatei, mano. Há um jumbo de atletas raros. Ó, Haaland Beats. E o EFA. Já bem que eu quero musear, só já tem um melhor. Tá, vou guardar aí. Indo lá, cama. Cuida, papai, quem tá te esperando. Eu vou até que encerrar a live, guys. Vocês estão ouvindo aí minha esposa chamando direto, né? É complicado, mano. Vai dar 11 horas, eu tenho que fazer um negócio aqui pra levar. Ah, disse que tá sem água lá. Convidei, Clá.
Eu vou abrir aqui. Se der pra fazer o elenco do menino lá que tá faltando dois jogadores 86 a dar certo. Beleza, se não. Paciência, né? Pacote de atleta de nível raro. 83 mais garantido. Michael, é? Tá sofrendo aí? Nesse FIFA, o mais roubado tá sendo ele. Politano Ávila, Luiz Felipe, tô de boa. Desse jeito. Tá jogando a WL? Meu Deus. Boa sorte. Aí foi. Foi igual o banco. Todo mundo diz assim, ó. Não, deixa pra ir no banco dia 10, que dia 10 não tem ninguém. Aí dia 10 chega lá, tá a fila do tamanho do trem. Mesmo jeito da WL. Não, deixa pra jogar a segunda, que segunda tá só o filé. Aí todo mundo deixa pra jogar a segunda, inclusive os pro play. Consegui um 86. Falta só um, galera, hein? Mais um 86. Eu fecho o terceiro elenco do Kimish. Tô terminando o Kimish aqui na conta do meu filho. E consegui nos 3,77 mais, tá? A melhoria de criação do Tote. Porque foi lá onde eu consegui a Pop. Essa melhoria de criação é muito roubada, você é louco. Tinha esquecido dela aqui. Agora tem um pacote jumbo de atletas raro. 5 atletas nível ouro raro 80 mais e 2,83. Deixa eu ver se 2,83 se vem 8,86. 86, Daniel. É. 283 veio 283 mesmo. Tá certo, tá errado não. Tá certíssimo. Eu mandado mesmo, gente. Essa é a Electronic Arts, galera. 5 atletas de nível raro 80 mais agora. É a lenda. Vlahovic. É, menino, fazer o que, né? Vou mandar outra melhoria nessa Leroux aqui. Opa, é negociável. Sobe ela. Vou fazer outra. Como é que eu vou abrir aquilo ali? Vou terminar aqui. Vou já ter que ajeitar aqui a mistura aqui pra levar pra mulher lá na casa da mãezão. Esquecer a mistura congelada no freeze e não tem como fazer mistura.
Aquele negócio lá, Camado. Sextou, viu? Eu vou retarde lá no trampo. Falei com a minha da RH, vou lá falar com ela hoje. Vocês te acompanhou? Acho que tu não tava acompanhando, não. Tu tava tomando uma já. Foi massa ontem. Também assisti aqui e foi show. Tá em off. Em off aí por enquanto. Depois tu vê a mensagem lá, tu vai ver. Qual foi o B.A. que rolou. Só pra adiantar, era pra não estar no trabalho agora, tá? O cara deu folga do nada lá, sem avisar nada a ninguém. Deixa eu ver lá. É isso aí, guys. Eu chamei a galera no YouTube já, Clamado. Deu certo, viu? Live tá até segurando, tem 3, 4, 5 pessoas aí. Sal, entra, dá uma olhada. Aí eu tô deixando salvo. Puxa, eu falei o nome, ó. Não pode falar esse nome, se falar da BO. Tomara que não dê, né? Perdão, Twitch. Na rede vizinha. Eu fui fazer a chamada de live falando o nome. Aí ficou sem som. Focado, né? Não pode falar o nome. Não, mas ficou sem som a chamada. Eu não sei se voltou, entendeu? Mas ficou sem som. Mas já veio uns 3 de lá. Não saiu o áudio. Aí na outra que eu não falei o nome, saiu o áudio. Isso aqui. Esquece, o modinho já era. Massa. Deixa eu fazer só mais uma daquela lá. Se vier outra 86 lá, eu tô eleito. Tá 19 dias ainda, viu? Essa melhoria de criação de seleção do ano. É um ouro raro só e o resto tudo comum. É fazer os grandes confrontos aqui, se der tempo eu faço mais tarde. Focar um pouco na conta do meu filho, que a minha lá já tá do jeito que tá mesmo. Não tem coisa pra fazer lá mais não, por enquanto. A conta do meu filho tá boa pra jogar também. Eu... Beleza. Esses pacotes bronze de atleta, galera, tava vindo if, viu? Eram todos, mas a maioria. Bochum, se não me engano. Isso. Bem repetido os dois. Felizmente, não vai dar pra mexer. Boa. Sempre é bom estar fazendo essas melhorias de prata e bronze diário, tá? Bora lá, mais 3,77 mais. 6 MC. Beleza.
O pacote jumbo de atletas de nível raro. 84 mais garantido. Ah, mano, veio o cara de novo, olha isso. Aí tá de brincadeira. Precisava do outro 86. Nem é double. Ah, tá de brincadeira, e aí? Vou ter que comprar um, mano. Eita lasqueira. Tanto 86 pra vir, o jogo é tão bugado, mano, que mandou mesmo. Só pro cara ter que comprar um. Tá maluco. Esse jogo é muito sem noção, velho. É muito sem noção esse jogo. Eu tirei alguém daqui, ó. Não sei quem era, mas eu tirei. Esse aqui. Tá dando 84. Que dá certo. Quer saber? Eu não vou comprar ninguém não. Vou mandar o Wilson aqui. Se lasque. Vou usar esse Wilson mesmo. Eu usei ele só no começo. Não vai ter evolução pra ele mesmo. Se lasque. Vou mandar esse Wilson aqui mesmo. Limite já. Foi. Agora o outro é 85. Pode ser que dê bom, né? Você é louco. Não deu abandono não de jogo, não. É osso. Kok, Brozovic, Ozaibal. Kovski, ele indica. Né? Melhor, viu? Podia até tentar esse Davis aqui, mas é muito DMR. Não vou tentar não. Nem queima a lateral esquerda não, vamos mexer nisso aqui não. É o 2 Brobe 86 e 87. Classificação 85. O maluco é bom. Era pra ter uma opção pra vir, pra gente ver só os repetidos. Mas não dá não.
Coque, Brozovic, Azaibal. Ai. Pode escrever, compadre. É desse jeito aí mesmo, viu? Bagulho é louco. Jurava que era o Neymar. Mas é o bait do Neymar. É o Michael. Meu Deus. E era negociável. E era negociável, hein? Também. Tu viu que pode sair uma Evo de RTTK? É isso, hein? É isso, hein? É isso, hein? Ô, rapaz! Nem queria, Daniel. Se eu não me engano, é nos 3,77 mais. É neles mesmo, me levei um 85 e um 80. Aí, meu amigo, é aquele negócio. Continue fazendo que o caminho é aqui. 85 IFA, 85 normal e um 80. Entendi, Daniel. Entendi o recado. É aqui mesmo que eu vou. Outro 85. É, não, é a Galta. Mas é isso aí, mano. Galta de Marco. Zaibal de novo.
Depei. Tá vindo uns 84. Pronto, agora eu dou um tempo. Eu tava reciclando, né? Então. Dando um da minha só do que mesmo. Aí que eu volto aí, guys.
Voltei, voltei, voltei. É, eu tava só dando ali um negócio de passar. Mas é fry. Vamos levar já já lá pra minha sogra lá pra almoçar. Chamada tá aí? Dar blade no trampo não dá não. Daria pra tu fazer agora aí? Claro, se tu quisesse, mas acho que eu nem tô mais com esse tempo todo. É. Aquela parada lá do Harland Beats e do cara da Eu. Dos Amistosos. Não, de boa. Na verdade. Não, é pra ver se dá pra. Nos Amistosos, eu só entro. Faço gol com aquele Haaland Beats lá, 87. Aí tu quita. Pra contar a vitória, entendeu? Não, tá vendo não. Na conta do meu filho, não. Entendeu? Aham. Amém. Mas tá fazendo gol com o Haaland? Tem que fazer gol com ele, só conta se fizer gol com ele. Ah. Entendeu? Terminando aqui o Kimishi. Falta de meleca. Como eu disse pra vocês, eu estou fazendo porque tirei o Kane e o Musiala. Só não vou fazer o Davis porque eu não tenho a farragem. Normalmente as caras fazem o Davis também. É isso, daqui a pouco eu tenho que sair. Eu disse lá o negócio da mistura lá na minha salga lá, deixar congelar. Dá uma mistura para o almoço. À tarde, tem a vacina do meu filho, de 5 meses. E eu tenho que ir lá no trampo lá, trocar uma ideia com a menina do RH. Aproveita, Cláudio, se você quiser escutar os áudios. Eu acho que o áudio não tá na live. Pode escutar lá o áudio lá que eu mandei. Essa aqui eu vou salvar e mandar lá pra rede vizinha. Pois é. Mas tu aproveita pra escutar lá os áudios. Eu vou encerrar daqui a pouco. Quase isso, se tu não tiver, tu vai fazer agora, não. Vou atrapalhar. Beleza. Depois tu me diz o que, é que tu acha. A minha decisão. Hoje tu embriagou o menino, foi? Eu vi no Easter lá. Tem que ganhar, se eu tomar 5 doses de Dré. Houve um antes desse. É.
Alô, som 2, tá estando? Se liga aí da ideia do cara. Ela tava roncando. Anos, ninguém me deu um real. Tá um dragão agora. Deus quiser raidar. Não dá. Eu não voltei porque eu mudei a porra da conta do banco. Se liberar hoje. Literalmente. Quiser votar. Né? Deus quiser. Foi mal.
Vou lá hoje. Se eu sair de lá, eu vou lá. Não, Dobel. Há essa possibilidade. Se liga aí, Clamado. Amor de moleque. Vamos terminar o Kimish aqui então, guys. Acabou-se. Valeu, tamo junto. Olha o Kimish aí chegando. Monstro. Praticamente aí comprei dois ou três jogadores. Gastei nem 20k. Se o cara for pra 92, vai ficar top, viu? Acho que ele vai. A priori eu vou usar ele na lateral, mano. Com a formação que eu tô usando. Isso, é o atual. Dando tiro no pé todo dia. Ele mesmo. Você não tá ligado. Clamara, eu sou um cara gente boa, mas como eu sou ruim, quando eu sou ruim, eu sou melhor ainda. Foda-se, foda-se. Vou viver a vida toda quebrada, é? Adicional quebrado. Todo mês tem um feriado. Todo mês tem uma semana de bucha. Foda-se. Entendeu? Né? Vai quebrado? Toda a vida.
15, 10 à noite só. É. Tá ligado aí como é que funciona? Tem condição não, mano. Pensa que é cor de pica, vai e volta, vai e volta, vai e volta. Não, assim não. Sou moleque não, tio. Então, de Lourenço, tamo junto, cara. Até a próxima, mas chegou o homem. É o Luan. Luan aqui. Não, não, não. Aí eu falei com a menina hoje. Deixa eu encerrar a live aqui. Guys, tamo junto. Eu vou ver aqui se dá certo mandar essa live pro, entendeu? Pra rede vizinha. Se tiver com voz, a gente manda, mas é isso. Terminamos aqui o Kimmich, tô na conta do meu filho. Não é Haaland e nem esse outro rapaz aqui, Grealish. Certo? É, Suki, Kini. E o elenco é esse, mano. Por enquanto. Depois eu vejo o que eu faço. Se tiver condições ainda de chegar o Davis aqui na lateral esquerda, nós vamos trazer. Se não, paciência. Beleza? Tamo junto. Fiquem com Deus, boa semana. Beijo no coração. Até a próxima. Só sair da conta aqui agora, porque só encerra a live lá na minha conta. Valeu!